Bem pessoal, estamos aqui de volta do motor da VZ800. Já aqui tenho o pistão. O pistão é usado, como é lógico, mas há aqui uma coisa interessante depois que é possível vocês medirem. Isto era o segmento do pistão antigo. Portanto, e se nós olharmos para aqui, portanto, 0.65 é a folga que isto tem. O máximo que isto devia ter, se não estou em erro, é 0.50. Portanto, era provável que esta moto já tivesse, para além de um pequeno compressão a menos, não é? Era capaz de ver um bocadinho de óleo. E agora, se eu aqui colocar o segmento do pistão que eu comprei, com jeito, isto tem uma folga muito menor, não é? Isto tem que ser medido aqui a uma certa altura do topo. Pronto, mas vocês vão ver que 65 está quieto, não é nada que se pareça, não consigo lá meter. Portanto, isto está com 0.35 e mesmo assim entra ali 0.35. Portanto, significa que este pistão não tem muito desgaste. Os segmentos em cima também não têm muito desgaste. Está completo. O outro tinha aqui as abas partidas, se vocês bem se lembram. Ele está aqui. E tinha muito mais desgaste. Portanto, agora o que eu vou fazer é a moto nos primeiros quilómetros é provável que beba um bocadinho de óleo, até estes segmentos acamarem. Mas depois isto fica com um comportamento muito bom. Pronto, que eu agora vou explicar como é que há de fazer isto. Bom, colocar o pistão, não vale a pena estar aqui a explicar, não tem grande sabedoria. É meter o cavalhão, meter o freio. Em relação aqui aos segmentos, os segmentos devem ser orientados na seguinte posição. Mais ou menos, não sei se estão aqui a ver bem, mas tem a ver aqui mais ou menos 30 graus. Pronto. Metem aqui, desfasados um do outro. Assim, aqui, desfasados. E os do óleo exatamente igual. Pronto, neste caso agora meti o desfasado, meti um para aqui. E meti o de baixo para aqui. A orientação aqui do pistão, seta para a frente, tal e qual como o de trás já tinha, está ali, seta para a frente. Portanto, eu agora vou colocar este cilindro, vou meter um bocadinho de óleo aqui. É sempre bom pôr óleo aqui para lubrificar bem o cilindro, ainda antes de se meter depois óleo no motor, e é o que eu vou fazer agora. Bom, cilindro da frente medido, com os segmentos conforme eu expliquei. Esta já pode vir aqui para o sítio. E apertar aqui isto. Isto é um bocado difícil de apertar. Apontar os parafusos é o mais difícil. Pronto, e este tubo aqui. Se um gajo algum dia tiver um problema, isto é uma encavadela, porque isto está num sítio que é uma porcaria autêntica. É muito difícil de remover aqui este coisa. Mas pronto, com calma, vai-se apertando aqui um parafuso de uma maneira, outro de outra, e isto é o sítio. Pronto, agora vamos começar por desapertar aqui este, porque isto é preciso para ver onde é que está o ponto. Vamos desapertar neste caso até aqui, porque ele está no ponto morto superior, mas vamos então tirar isto aqui, que é para a gente pôr o motor no ponto. Bom, primeiro temos que alinhar ali, não sei se conseguem ver, mas está para ver. Tem ali um Tzinho, tem um tracinho antes, esse traço tem que estar alinhado com esta seta aqui. Com esta. Alinha-se. Não é no cilindro de frente como estava a dizer, no cilindro de trás. O cilindro de trás tem que estar, que isto significa estar no ponto morto superior. Mas é pelo cilindro de trás é que se afina. Portanto, o primeiro ponto é meter ali aquilo, rodando, aqui. Isto é uma chave com caixa 17. Vai-se rodando, mete-se no TDC e isto por cima. E agora pode-se montar as cabeças. Bom, depois mete-se aqui as cabeças. Isto não custa nada, é só encaixar. Ter o cuidado, se calhar, de se as juntas não forem novas, porem algum silicone. Foi o que eu fiz. Não é preciso pôr muito, senão depois obstruem os buracos também que circulam aqui com o óleo e entopem isto. Isto é para levar, o M10 é para levar com 38 de aperto, newtons, os M8 com 25 e os M6 com 11. Portanto, temos que apertar aqui em cima. Ainda temos aqui estes aqui de baixo. E estes. E no fim, primeiro aperta-se já isto tudo, fica já tudo apertado. E a seguir então mete-se depois a hard cams e mete-se os tensores. Os tensores neste momento ainda não estão. Só uma questão.
antes de colocarem a cabeça, tem que levar o tensor. Estava-me a esquecer. O tensor tem que ser colocado antes da cabeça. No fim, leva a cabeça, leva ao aperto que eu referi, árvore de camas. A árvore de camas, o que é que tem que ter? Isto regula-se pelo cilindro de trás. Ou seja, quando o cilindro de trás está em cima, é como eu estava a referir ali dentro. Tem que ter ali entre o T e o C. E isto tem que ter aqui duas setas. A seta para a frente tem que estar alinhada com o cilindro número 1, que é o de trás. E no cilindro da frente tem que ter a mesma coisa. Tem uma seta ali, não sei se dá para ver, mas está ali uma seta alinhada com a cabeça, tal e qual como a outra atrás. E em princípio está alinhado. Bem, depois de colocarem as tampas, estas de cima, tapa-se aqui as válvulas. Isto eu não expliquei porque não tem nada que saber, é apenas colocar e tapar. Não esquecer de apertar ali aqueles parafusos ali no meio, que são os mais difíceis. Estes aqui. As tampas deste lado. Fazer o teste. Rodar aqui algumas vezes. Só para garantir que não há aqui nenhuma válvula que possa tocar. Por simples não. Embora a gente tenhamos feito tudo bem, mas convém sempre verificar. Pronto. Tirei as velas para ser mais fácil rodar o motor. Mas é isto. Está montado. O próximo passo agora é mostrar o motor em funcionamento. Cá de ir para a máquina. E pronto, e é isto. Há alguma dúvida que tenham, que possa surgir, digam qualquer coisa, pode ser que eu consiga ajudar. Amanhã há de ir para aqui. Não para esta, que esta também é uma transal porque é para reparar, mas há de ir para aqui para a ABZ, está aqui encostada a um canto. Mas há de ir para ali. Coisas importantes a reter é apenas aqui o timing, é olhar para o cilindro de trás, é o mais importante. Este é que define o ponto. Aqui terem atenção o ponto onde tem que estar. As setas também, depois na árvore de camas, de um lado e do outro, virado para a frente, alinhado com o cilindro, tanto o de trás como o da frente. É isto, o motor está pronto a ir para a máquina e a fazer fumo. Espero que tenham aprendido alguma coisa e algumas dúvidas. Chutem.